Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre cartões Bradesco com anuidade vitalícia. É isso que você ouviu, os cartões Bradesco estão ainda com a continuidade, né, de isenção vitalícia para sempre e você ainda não pediu, existe a possibilidade ainda, dá tempo, até 31 de janeiro e é sobre esse assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Meus amigos, minhas amigas, para quem não me conhece, eu sou Leandro Vieira, do canal Cartões de Crédito Alta Renda, há 7 anos e meio com vocês, aqui pela plataforma do YouTube. Nós estamos também no altarendablog.com.br, no Instagram e no TikTok com vocês. Pessoal, para quem não conhece o nosso clube, nós temos o Clube do Clubinho, que é o clube do YouTube, onde você pode entrar como iniciante pleno, falar comigo diretamente por e-mail. O grupo Ama o Alta Renda, imersões de passagens, tem o e-mail direto comigo e recebe diariamente imersões de passagens mastigadinho para vocês no nosso grupo. Já no grupo Black Card Luxo, nós temos o grupo do WhatsApp, o grupo Diamante, o grupo de imersão e você pode falar comigo diretamente pelo WhatsApp, tirar dúvidas, esclarecer alguns assuntos diretamente comigo. Caso você queira entrar no grupo, é só clicar no Seja Membro do canal pelo YouTube e também mandar um contato para nós através do 169-8101-9581, falar com o Edinho, que é meu irmão, que vai adicioná-lo nos nossos grupos aqui do canal. Meus amigos, o Bradesco continua com a isenção vitalícia dos cartões Black, Infinity, Visa Signature e American Express Gold Card. Pois é, o Bradesco continua inovando e continua mantendo aí com a anuidade vitalícia para os seus cartões. Se você não tem um desses cartões, nunca pediu cartão do Bradesco ou nesse momento você está há mais de 6 meses sem ter um cartão como titular do Bradesco, você pode solicitar esse cartão. Para quem já tem cartões adicionais, também pode solicitar. Só não pode ser cartão titular, né? Então, se você já tem cartão Bradesco titular, você não pode participar dessa campanha. É somente para clientes novos que não têm o cartão Bradesco ou clientes que têm cartões adicionais também podem solicitar, tá bom? Não sendo titular, você pode solicitar. O cartão Bradesco Infinity, ele pontua 2 pontos a cada dólar gasto e o cartão Bradesco Visa Infinity dá 4 acessos ao Dragon Pass. A validade dos pontos do cartão Bradesco Visa Infinity é de 24 meses, logicamente que tem uma regra aí, deixa eu explicar para vocês. Para adesão a partir de 1/9/2014, os pontos têm validade de 24 meses. Clientes que aderiram antes dessa data têm validade por 36 meses, tá? Então essa é a regrinha de pontos dos cartões Bradesco. Bem, a pontuação desse cartão é 2 pontos por dólar gasto, tanto nacional quanto internacional. E os pontos são transferidos para a Livelo. O cartão te dá 4 acessos à VIP do Dragon Pass Visa Airport Companion, dando então para você aí uma quantidade de acessos. Até que legal, 4 acessos comparado ao mercado que é 2, né? Então é legal esse cartão por esse motivo. A anuidade do cartão é R$1.114, mas você fica isento conforme eu vou explicar as regras para você, tá? Bem, para você ter a isenção desse cartão, basta você gastar em até 90 dias, R$3.000. Então, se você gastar R$1.000 no primeiro, R$1.000 no segundo, R$1.000 no terceiro, bateu a meta, você nunca mais vai pagar a anuidade desse cartão, o Visa Infinity do Bradesco, tá? A anuidade é 12 parcelas de R$92.83. No entanto, você pode ficar livre disso, investindo também R$50.000 ou mais, você isenta a anuidade por investimento, ou fazendo a meta aí de gastos até 90 dias, R$3.000, você isenta também a anuidade do Visa Infinity do Bradesco. Já o Mastercard Black do Bradesco, a pontuação é 1.8 a cada dólar gasto, os pontos têm validade 24 meses também, como o do Bradesco Visa Infinity, e você tem 2 acessos, sala VIP do Lounge Key agora, e também acesso ilimitado à sala VIP da Mastercard Black. A anuidade do Mastercard Black é R$1.309, e também você pode isentá-la através dos gastos ou investimento. Se você gastar R$3.000 em até 90 dias, você isenta a anuidade do cartão Black. Ou, se você investir R$50.000, você isenta a anuidade do Black também. Já o cartão American Express Gold Card, ele pontua 1.5 a cada dólar gasto nacional e 1.8 para compras internacionais. A validade dos pontos desse cartão nunca expiram.
Anuidade R$747,60 em 12 parcelas de R$62,40. No entanto, você pode isentar também a anuidade desse cartão através de gastos ou investimentos. Para o Gold, se você gastar R$ 2.000 em até 90 dias, você isenta a anuidade do Gold Card. Ou, se você investir R$50 mil, você isenta a anuidade do cartão Gold também. Já o Visa Signature do Bradesco, ele pontua um ponto a cada dólar gasto, tanto nacional quanto internacional. A anuidade é R$ 678 em 12 de R$ 56,50. No entanto, você pode isentar também a anuidade do cartão Signature por gastos ou investimentos. Se você gastar até 90 dias, R$ 2.000, você isenta a anuidade do cartão Signature. Ou, investindo R$50 mil, você isenta a anuidade também. A validade dos pontos do cartão também, 24 meses para o Visa Signature. Então, Mastercard Black, Visa Infinity, só o Max Gold tem a validade vitalícia aí, não expiram, né? Bem, todos vocês viram que se você gastar em até 90 dias, o Black Infinity R$3.000, isenta a anuidade, o Signature e o Amex Gold, R$2.000 até 90 dias, isenta anuidade, ou investindo R$50 mil, isenta anuidade também para sempre. Então é uma forma de você isentar a anuidade dos cartões e para sempre. Tem um cartão que pontua Livelo, que pontua benefícios, né? Tem aí grandes oportunidades de sala VIP, tanto Black quanto Infinity. Ou seja, você estaria muito bem servido com esses cartões do Bradesco, caso não tenha um, é a sua possibilidade de ter um cartão Bradesco com anuidade para sempre, zero, né? Zero, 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 zerada, né? E cartão bom, por sinal. Pessoal, tá aí para vocês a campanha Bradesco com anuidade vitalícia. Você pode solicitar os cartões no site do Bradesco ou nas agências do Bradesco com o gerente da sua conta. Caso você queira também, o link aqui à disposição para vocês. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vamos para os abraços, então. João Eduardo, um grande abraço. Douglas Quintal, um grande abraço. Thiago Martins, um grande abraço. Leandro Portela, um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus. We'll be right back.